Eu sei, a gente se acostuma, mas os estoicos já alertavam. Nem tudo que é suportável deveria ser aceito. O costume é confortável, e exatamente por isso, perigoso. Aos poucos, sem perceber, você aprende a viver em espaços menores, não apenas físicos, mas interiores. Você se acostuma a morar nos fundos, a ter como horizonte apenas paredes e janelas alheias. E porque não há vista, você deixa de olhar para fora. E porque não olha, fecha as cortinas. E porque fecha as cortinas, acende a luz mais cedo. Sem notar, vai esquecendo o sol, o ar, a sensação de amplitude. Marco Aurélio dizia que a mente deve ser treinada para perceber o que está diante dela. Mas o hábito anestesia os sentidos. Você se acostuma a acordar assustado, não porque a vida chama, mas porque o relógio ordena. Toma o café apressado, não por escolha, mas por atraso. Lê notícias no caminho não para compreender o mundo, mas para não perder tempo, como se o tempo fosse algo que se perde apenas quando não se produz. Você se acostuma a comer qualquer coisa, não porque quer, mas porque não dá. Trabalha até a noite cair. Volta cansado. Cochila no transporte. E se deita cedo, não por paz, mas por exaustão. Dorme pesado. E acorda com a estranha sensação de que o dia passou sem ter sido vivido. Epicteto diria, isso não é destino, é distração. Você se acostuma a esperar o dia inteiro e ouvir no telefone, hoje não posso. Você se acostuma a sorrir sem receber sorriso algum de volta. A ser invisível justamente quando mais precisava ser visto. E para não doer, você chama isso de maturidade. Mas os estoicos chamariam de perda de presença. Você se acostuma a pagar por tudo, pelo que deseja, pelo que precisa, e a lutar para ganhar dinheiro apenas para continuar pagando. Paga mais do que vale. E aceita pagar ainda mais amanhã. Não porque concorda, mas porque acha normal. Você trabalha mais para ganhar mais, para pagar mais. E assim passa a vida em filas invisíveis onde sempre alguém cobra. Sêneca advertia, não é pobre quem tem pouco, mas quem deseja infinitamente. Você se acostuma ao excesso de estímulos, a andar pelas ruas cercado de anúncios, a abrir revistas cheias de promessas, a ligar a televisão e ser conduzido, instigado, empurrado. Uma avalanche de produtos, desejos fabricados, necessidades inventadas, e a mente, saturada, perde a capacidade de escolher. Você se acostuma à poluição, ao ar artificial, à luz que treme, ao choque nos olhos quando encontra o sol de verdade. Se acostuma até àquilo que agride o corpo, porque reclamar dá trabalho, questionar exige energia, e resistir pede coragem. Então você se acostuma, em pequenas doses. Para não sofrer demais, você vai anestesiando a dor. Ignora um incômodo aqui, engole um ressentimento ali, silencia uma revolta acolá. Se a água está suja, molha só os pés. Se o ambiente está insuportável, você se adapta. Se o trabalho é duro, se consola com o fim de semana. E se o fim de semana é vazio, vai dormir cedo e ainda se sente grato por ter sono acumulado. Isso não é descanso, é fuga. Você se acostuma para não se ralar, para não ferir a pele, para poupar o peito. Você se acostuma para evitar sangrar. Mas os estoicos sabiam, quem evita toda dor também evita toda grandeza. Aos poucos a vida vai sendo economizada como se fosse frágil demais para ser usada, até que, de tanto poupar, ela se gasta. E gasta de tanto se acostumar, perde o contato consigo mesma. O maior perigo não é o sofrimento, é a adaptação cega. Porque o que não dói mais, também não desperta. E uma vida que não desperta não está viva, está apenas funcionando. O estoicismo não ensina a suportar tudo em silêncio, ensina a discernir o que deve ser aceito e o que precisa ser transformado. Pergunte a si mesmo com honestidade, isso é virtude ou apenas costume? Porque aquilo que você aceita todos os dias se torna lentamente o limite da sua existência. E viver abaixo do que é possível é a forma mais silenciosa de desistir de si mesmo.